Bom dia, minhas preciosas. Hoje eu amanheci bonita, viu, amor? Olha aí como eu tô bonita no vídeo. Amanheceu bonita hoje? Só hoje? Não, tem dia que eu amanheço mais ou menos, mas hoje eu amanheci mais. Eu amanheço bonito todo dia, pessoal. Eu sou desse jeito, nem bonito. Agora é sério, bom dia, minhas preciosas. Hoje eu tava aqui fazendo café, como vocês viram. Tava ali escovando os dentes, lavando o rosto. Vamos tomar café agora. Quando eu terminar de tomar café, eu vou organizar aquela baguncinha ali. Organizar ali a cama. Que tá... A gente acordou, a gente não ajeitou ainda a cama. Então, vou dar uma organizada lá. A casa tá bem organizadazinha. Ó, só tá mesmo o tripé, o carregador que eu tava usando aqui. Aqui tá tudo limpo, tudo organizado. Ali na pia só tem um tantinho de louça ali. Vamos na padaria, vamos? Não! Bora. Esse sol, minha gente, de manhãzinha acaba comigo. Viu ainda? Mas é isso, vocês não saiam daí, viu? Já aproveita aí, quem não é inscrito no canal, já aproveita para se inscrever e fazer parte da nossa família aqui no YouTube e ficar pertinho da gente também. Lua. E aí? Vai, Lua, pra fora? Lua. E é isso, minha gente. Hoje tem muita coisa pra fazer. Vou dar uma limpada na geladeira, lavar banheiro. Cadê Bela, hein? Amanhã é véspera de ano novo. Então quero manter tudo limpo, tudo organizado. É isso, minha gente. Vou lá na padaria. Já já eu volto. Você não sai daí não, viu? Fica aí, pelo amor de Deus. Minha gente, deixa eu atualizar vocês aqui. A gente veio cortar o cabelo de Henrique. Eu tomei café. Vim aqui cortar o cabelo dele, mas ele... Ele tá ali, ó. Virar aqui a câmera pra vocês verem. Ele cortando o cabelo. Começou agora a cortar ele. É isso, enquanto ele tá lá cortando, eu tô aqui sentada. Ó. Olhando aqui, assistindo televisão, gravando stories pro Instagram. Então, se você não me segue no Instagram, vai lá e me segue, porque por lá eu posto mais coisas do que aqui, né? E quando fica só isso aqui, fica feio. A você cortar, ficar esse cara que você tem a cabeça feia. Fica igual. A sua cabeça é quadrada, não é redonda, não. Como é que vai pra 2,80? Se não, rapaz, vocês estão desinformados. No fim de ano. Minha gente, olha a diferença dele, cabelo cortado. Eu vou botar aqui uma fotozinha aqui, dividindo aqui o antes e o depois, pra vocês verem a diferença. Que cabelo cortado é vida. Fica até mais novo, você tá doido aí. Tá igual um leão. Agora dá certo. Dá certo, não dá. Não, mas ficou bom. Minha gente, ó, deixa eu atualizar vocês aqui de tudo. Já é 10 horas, a gente chegou agora, como vocês viram, a gente tem que cortar o cabelo de Henrique. E a geladeira tá assim, ó. Eu já coloquei ela pra descongelar ontem à noite. Só que ela ainda tá assim, ó, ela ainda tem muito gelo. Ela custa muito descongelar essa daqui. Então eu vou tirar tudo isso aqui e vou colocar dentro do cooler pra ir conservando. E vou levar essa geladeira, eu vou levar ela lá pra fora, pra parte de trás aqui, do lado da casa. E vou jogar água dentro dela, nessa parte aqui do gelo, porque do jeito que tá aqui, vai anoitecer, amanhecer o dia e esse gelo não vai sair daqui, minha gente. Tenho que dar uma limpada nessa geladeira hoje. E montei aquele quarto lá, organizado.
É o tempo que meu esposo veio me ajudar a colocar essa geladeira pra fora, pra mim lavar ela lá. Porque é muito pesada pra arrastar ela sozinha. Bebi água, já se hidratou hoje. Não? Então cuida. Vai buscar a garrafa d'água, toma água pra hidratar. Porque Mossoró é assim, minha gente. Mossoró é um sol. Ixi, como escureceu tudo. Mossoró é um sol pra cada cristão. Acertou! Bora. Vou ajeitar a cama pra manter organizado. E Cauã segue dormindo ainda. Vou deixar ele dormindo um pedacinho. E enquanto isso, vamos pra cá ajeitar esse quarto. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy, there's no risk. Questão de segundo, minha gente. Cama organizada. Esses bonitinhos não, mas tá organizadinha. Melhor do que o que tava antes, né? E eu coloquei o tapete aqui, minha gente. Ó. Porque o tapete tava lá na sala, só que a bonitinha de lua tava só mijando nele. Então eu resolvi colocar ele aqui. Lavei e coloquei ele aqui. Ele vai ficar aqui por enquanto. Minha gente, amor, já começou, ó. Meu esposo já começou a tirar tudo de dentro da geladeira. E aqui dentro ele tá colocando as coisas geladas, verdura. E as outras coisas que podem ficar sem estar no gelo, a gente vai deixar aqui fora. Ó, tá colocando aqui em cima umas coisas ali, porque a água tava indo pra baixo da pia, então tive que afastar tudo aquilo dali pra cá. Ó, ele vai terminar de coisar aqui pra gente levar lá pra fora. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong. Minha gente, geladeira lavada. Já enxuguei, já passei o pano nela toda. Essas manchas assim mais escuras não saem mais, é porque ela já é bem velhinha já. Então ela não sai mais, essas manchas escuras. Mas ela tá aqui, ó, limpinha, limpinha, brilhando. Agora sim, tá parecendo uma geladeira de vergonha. Deixa eu mostrar aqui a vocês como é que ficou a bagunça aqui na cozinha. Ó, cheio Deixa eu aproximar aqui pra vocês verem. O quê? Cheio de bosta de rato, ó, que aqui tava com muito rato. E aos poucos a gente conseguiu ir matando. Não sei até quando, porque aqui é incrível como vem rato pra cá. Mas tá aqui essa bagunça, ó. Agora eu vou lavar isso aqui. Dar uma lavada nessa parte aqui todinha pra me trazer a geladeira de volta e guardar tudo dentro. Fake a smile until I look away, but I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs. 2000 anos depois. Minha gente, terminei de limpar a geladeira, como vocês viram, não gravei o restante. Eu esqueci, sinceramente, de gravar, mas terminei limpando aqui a pia e a geladeira ficou assim. Ó, bem limpinha. Aí colocando tudo no canto.
Geladeira limpa é outra coisa, né, minha gente? Aí troquei o paninho, coloquei esse daqui vermelho pra combinar com os tapetes, com as coisas. Vou só trocar esse daqui também, que tá o outro, vou colocar o vermelho. Aqui é lixo, pra jogar fora. E passei o pano aqui também. Vou tá ali terminando de fazer almoço. Tem aqui o baião aqui pra... Nosso Masterchef. Baião aqui pra costelinha. Baião com costela. Costela bovina. Ali tá fazendo a costela na pressão. E aqui tá terminando de fazer o baião. Na cozinha mesmo, em cima, a gente ficou só o fogão pra ser limpo. Mas eu vou limpar ele hoje ainda. Não vou gravar pra vocês, mas eu vou limpar ele ainda. Eu tô fazendo de tudo pra manter ele limpo, porque ele suja demais. E quem vê close, a cozinha tá toda limpa, mas em compensação, olha aqui onde eu lavei a geladeira, ficou essa bagunça. Olha o improviso pra gravar. Ficou essa bagunça aqui, minha gente. Deixa a porta. E aqui, minha gente, ó, como eu varri pra cá, aqui na cozinha, o lixo da cozinha eu varri pra cá, então ficou sujo. Então essa parte aqui eu vou só aspirar. Não vou passar pano, porque tá limpo. Vou só dar uma aspirada pra tirar o pó mesmo do chão. Pra manter limpo, né, minha gente? Porque só quem entra de casa sabe o quanto uma casa suja. Menino, você termina de lavar a louça, quando você pensa que não, a pia tá cheia de novo. Calma, já acordou, tomou café. Vou esperar Henrique comprar água pra me encher ali as garrafas. Eu não, Cauã encher as garrafas. Gente, eu tô cansada, vocês não têm noção. Aqui tá tão quente, tão quente. Minhas manchas de melasma que luto. Nesse sol, até sem protetor solar eu tô. Minhas manchas, olha. Aí depois a gente quer correr atrás do prejuízo, não é assim? É desse jeito. Só quem é mulher sabe como é. Mas é isso. Vou nem mostrar como é que tá o banheiro pra vocês, porque esse banheiro tem que ser limpo também, mas hoje eu não aguento mais. Não aguento mais fazer nada. Só mesmo limpar o fogão, aspirar a casa e terminar de limpar a parte lá de fora. Aqui vai ficar pra amanhã, pra outro dia, porque eu tô... O pau das minhas pernas tá aqui. Mas é isso, vocês não saem daí não, por favor, fiquem aí. Mas é isso. Bora cuidar que não termina não. Minha gente, tô cansada, mas graças a Deus tá tudo limpo. Sala, ó, eu aspirei, ficou limpa. Fechei ali porque é muito ventilada essa casa. Então tava pegando ali o vento no fogão, mas tá tudo limpo, tudo organizado. Tem que fechar, minha gente, a porta, porque a cachorra tá suja e tá querendo todo tempo entrar dentro de casa, enchendo de lama. Mas tem coisa melhor que isso não, minha gente, olha aí. Casa limpa, brilhando, essa sensação. Ai, descansar agora um pedacinho, porque eu também sou filha de Jesus. Aí me contem aí como é que vocês estão. Estão bem? Passaram no ano novo bem? Natal também? Se Deus quiser, esse ano de 2023 vai ser um ano bem melhor, né, minha gente? Porque esses anos, essa pandemia, é muita coisa acontecendo. Cansada. Cansada. Não tem coisa melhor do que você levantar, entrar assim dentro de casa e ver tudo lindo, tudo brilhando, tudo do jeitinho que você gosta. Muito bom. Mas é isso, vou me despedir de vocês agora nesse vídeo.
Eu acredito que ele esteja até grande, mas você assista. Viu? Eu sei que vocês vão assistir. Assiste que tá bem legal o vídeo. Mas é isso. Acabou. Mas é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já me segue aqui para mais vídeos. Olha o cuidado da galáxia. Meu Deus. Do nada, homem, foi isso. Diga, calma, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações, minha gente, que é pra vocês ficarem por dentro de tudo que acontece aqui. Tá certo? É isso. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.